Sejam bem-vindos a mais um vídeo com esse kawaii, aquela que tu gostas, ué? Não sei o que é que rima com kawaii, se souberem, digam! Ok, nós dois estamos aqui para jogar Erwis Action. Ok, este foi um jogo que o senhor doutor Maurício me deu ontem e então eu achei, porque não experimentar, trazer para o canal, é um jogo kawaii, já estive a ver alguns vídeos, é muito semelhante ao Mario, mas é kawaii, ainda mais que o Mario. Por isso vamos lá dar um start, ok, yeah, Erwis, esta é a casa da Erwis, ok, os comandos são estes, normais, ok. Ok, um melão que a Harry estava à procura foi roubado por um troll e temos que o conseguir de volta. Ok! What? Caem panelas da casa dela! Ups, ok, não posso clicar no espaço. Ai, não, não! Duas panelas? O que era aquilo, mano? Ih, estou a ficar sem vidas daqui a bocado. Não! Ai, nunca fiz isto outra vez, eu acho que consegui. Calma, estamos só no início, calma. O quê? Uau, eu consegui isto ontem, qual é o meu problema? É do jump! Qual é o truque dessa série, ué? Quer dizer, eu tenho que saltar, assim. Assim, vamos passar a primeira fase, não é? Portanto, já vimos isto. Ok, o que é isto? Ok, stage 1. E aqui estamos nós! Estão felizes! Yay! Ok. Ah, ok. Ok. Este jogo cheira-me que vai se... What?! Este jogo vai ser ligeiramente complicado! Salta! Ok, conseguiu. Agora tenho estas coisas. Oh, isto é mesmo... Isto é totalmente Mario. Isto é totalmente Mario e não sei jogar, não é? Huh? Did you try using the pick-up button? Não sei o que é o pick-up botão. Maybe you could get up higher if you pick up and move that jump mushroom over there. Ok, qualquer coisa com mushroom. Ok. Ai, espera, não. O que é isto? Ai, claro, ele ajuda a saltar, portanto, ó. LOL! Isto é mesmo aqueles jogos de raiva, de apetecer espancar o Pips. O Pips não, a boneca. O quê? Vou começar do início? Mesmo? Ai, e agora? E agora vou ter que saltar para cima desta coisa, não? Era só um saltinho! God fucking damn it! Esta é nova, realmente. Ainda não tinha caído ali. Bom, isso vai. O quê? Porquê vais comer? Ai, LOL, há bocado-se tudo bem. Agora, porquê, não é? Falei-me desta musiquinha, tipo, ué, de calma! Ok, saí do jogo. Ok. Desculpem a minha fúria. Ai, por favor, tenho que passar este. Porquê que não salta? Ai, fogo! Ah, quase! Estava a ver! Isso! Ai, meu Deus!
Calma, agora é esta parte mesmo, chunga. You can't catch me. You can't catch me. Go away. Aff, dá uma porca. Sim, tipo, calma, né? Ai, ai, lol, que agora precisa do lenço? Ai, isso, boy. Meu, que catana de um raio! Ai, o quê? Nossa, what the fuck? Ai, o que é isto? Oh! Ai, não acredito que consegui! Ai, meu Deus, é milagre! Harry can enter vases by pressing down while on top of a vase. Ok. Posso entrar dentro dos vasos, nada como ao Mario. Entering vases teleports everywhere. We'll find out! Ok, vai-me teleportar para um sítio mesmo fixe. Ok! Ao menos não voltei ao início. Fogo! Fogo, ainda me disse para ir procurar. Deve estar a gozar este jogo. Ai, o quê? Isso. Ai. Que maldição! Aqueles cubos não existiam! Ah, vai para o caralho agora, nem quero ir ver aquele coisa. Ai, queres o diamante? Não! Não podes! Do senhor... LOL! Porquê que apareceste aí, tipo? Ai, o que é isto? Sim, agora vem outra aí. Isso mesmo, e aqui... Ai, não! Ai, consegui! Ai, save point! Ai, que emoção! O quê? Ai, mãe... É lá, urso! Eu só queria ver se ele fazia alguma coisa. Oh, shit! Ok, use the pick-up button to pick up bad guys and sprinkles. You just might find this useful. O que é o pick-up button? Eu não sei qual é. Lol, e agora? Lol, não se pode encontrar fontes neste jogo. Pronto, nada. Urso de merda! Yeah, não posso tocar na fonte. Ai, tá hot. Ai, mãe, ai, senhor. Ah, vai aparecer aqui outra coisa para me matar, não? Ah. Ai, o que é? Sofia, Sofia! Ai, o que é? Aquilo era falso. Não! Não! LOL! Como é que é suposto eu passar? Por cima da cena. Mas agora não. Incrível. Malta, esqueçam, eu não consigo. Ah, sei lá, vou tentar ver como é que se passa aquela parte, ou continuar a tentar. Se quiserem ver mais, digam. Provavelmente vou fazer mais, porque tenho que passar aquele nível, tenho que descobrir o que é mais, ou então o jogo acaba ali, ela morre, e tipo, isto é um final muito infeliz. Mas pronto, até à próxima, e espero que tenham gostado. Ah!